Mabelo, metele tile tile li. Iva tela, Mabelo. Hey, Mabelo. Mon frère, c'est chaud aujourd'hui là, c'est Martinique. Hein? Boa noite a todos, seguimos a nossa noite de Festival Gringa Music. Depois de Pupacan de Afro-Som, agora vamos para Martinica. Martinica, onde vamos viajar no som de Tambor Belé. Vamos ter o prazer de que aquele que aprendeu a tocar isso desde a infância, teve a paixão de fazer o som com tambor. Isso realmente é uma coisa espiritual para aquele que vai nos apresentar. Como que foi a conexão que desde a infância se sentia atraído pelo instrumento e desde então investiu muito, muito na aprendizagem de outros estilos, mas o principal é o belé, que é o tambor tradicional da Martinica. Sim, ele não para só ali, mas se interessa também nas produções, produção de áudio, de muito estilo. Aliás, já trabalhou umas vezes aí numa música minha que chama Balancê. Ele fez algumas coisas que são interessantes. E ele faz muitas produções por aqui. No mundo já viajou como músico, acompanhando os grandes, grandes bandas, entre eles Cassave, grande Cassave, da Martinica. Ele mandou bem. Desde jovem, né? Vem fazendo esse tipo de trabalho. E também acompanhou muitos artistas da África. Eu vi, ninguém me contou. É muito talentoso e dedicado. Perfeccionista também. Demoramos aqui para passar o som, mas importante é que ele fique à vontade e fazer o trabalho do jeito que ele gosta. Que com certeza vocês vão gostar também. Eles vêm de lá. Vai apresentar sua cultura, mostrar um pouquinho o que ele sabe fazer de melhor. Trazer a sua terra natal, que é a Martinica, para vocês. Diretamente daquela terra maravilhosa, ele se chama Boris Adelaide. Uma grande salva de palmas para ele. Um bom show para todos vocês. Salve, salve. Boa noite a todos. Eu sou Boris Adelaide, eu sou da Martinica e hoje eu estou com o prazer de apresentar você minha cultura na forma tradicional com meu amigo Dimitri, que está da Martinica também. E vou mostrar também um pouquinho meu trabalho de misturar essa tradição que nós temos, que se chama Belé, cultura Belé, e misturar com bastante música que também eu ouvi e que eu gosto. Então você vai ver. Esse tambor que eu estou sentado se chama tambor belé, que é um tambor bem específico da Martinica, que se toca com o pé para fazer variação do som. E na cultura tradicional tem também matraca, que tem clave, que está a base da música. Dimitri Dracius vai fazer uma clave para mostrar o ritmo que nós temos na Martinica. Esse ritmo é um ritmo bem tradicional da Martinica. E temos também um outro ritmo que é três batidas, três tempos, que se chama Grand Belé. E vou mostrar também.
só para fazer uma pequena apresentação, tem bastante tipo de ritmo diferente, mas na Martinica essa cultura tem a parte da música, mas também a dança. E vou mostrar também um pouquinho da maneira que nós estamos dançando, cada vez com duas pessoas, uma mulher na frente e um homem. E vou mostrar um pouquinho. Agora, vamos viajar. Estava tradição, mas agora vamos viajar nos Estados Unidos, Cuba, Haiti, Congo. Vamos viajar mesmo.
Thank you.
Agora vamos mais devagar. Vamos no Congo com essa música que eu fiz, música congolesa, mas com ritmo da Martinica. Para explicar pouquinho o conceito é que nós viajamos na diferentes países. E esse último país estava no Congo. Nós estávamos no Congo. E agora quero ficar pouquinho no Congo. E eu vou chamar amigo que se chama Eric, que está do Congo, que vai tocar comigo guitarra. Eric. Bye.
ele é o mestre da guitarra congolesa, ele de, do Congo, e ele se chama Eric. E para terminar, eu vou construir uma música, que é um trabalho que eu faço também, que é um trabalho de independência, não sei como se diz, mas que sozinho tentar de comunicar com vocês. Muito obrigado. Nossa, só sentindo energia. Mano, mas será? O que aconteceu? Tá suado, mano. É água. Caraca, é água mesmo? Muito bem. Realmente viajamos um pouco, né? Fomos pro Congo também. Um Sebe, né? Mano, foi legal, mas felizmente não me chamaram para dançar. Fiquei triste, viu? Poderia ter vindo aqui dançar, mas tudo bem. Obrigado pelo show, foi legal. Obrigado pelo convite. Oh, muito obrigado. A gente só convida quem é melhor. Quem vai nos dar alguma coisa, viu? Se não dá nada, a gente não te chama, não. A gente chama porque a gente sabe que você vai nos dar alegria. Boris! Eu vou chamar você em francês, né? Não vou falar Boris. Boris, o nome dele é Boris.
Então, eu queria que você falasse para nós um pouquinho assim, desse tambor, não sei. Você falou do jeito, mas eu gostaria que você explicasse desse tambor, a conexão dele, a magia, a importância dele na música Martini, da Martinica, e como que você organiza e coloca isso como uma base, como um centro da sua pesquisa dos tambores do mundo. É bem simples. Eu sou martinicano e esse tambor é a percussão tradicional mesmo da Martinica. Então, eu faço um trabalho de misturar esse tambor e misturar essa cultura sem me perder. Não sei se você entende, mas eu sou martinicano. Então, quando eu vou fazer música americana ou música do Cuba, eu tenho que achar uma maneira de fazer, mas sem esquecer de onde eu estou, de onde eu cresci. Então, esse tambor é bem particular porque tem bastante possibilidade Melódica. melódica e também de groove. Então, eu tento de fazer projeto que mistura essas duas categorias, essas duas formas desse tambor, porque esse tambor pode acompanhar, mas também pode lead, como uma música que você ouviu, que se chama Lil Tambor. O tambor faz rap em cima de uma beat de trap. Então, é esse trabalho, esse caminho que eu tento de fazer. Muito bem. Burrice, eu gostaria de fazer mais uma pergunta para você. Em relação a o que a gente está passando, está difícil, os tempos são difíceis para todos nós e principalmente nós da cultura e da arte, estamos prejudicados, parados há um tempo. É verdade que acabou de tocar aqui com nenhuma plateia, não tem ninguém aqui, tirando as câmeras e os operadores dele. É verdade que eles não vão fazer plateia porque não vão bater nem palma para você. Qual é a sua impressão de voltar ao palco nesse formato, nesse ano 2021? Que a gente passou 2020 sabendo que não íamos tocar. Mas a gente tinha esperança que 2021 seria melhor, a gente estava voltando com a plateia e tal. Mas estamos agora em março, completando quase o ano, ainda não conseguimos ter essa conexão entre nós e a plateia. E que nos faz realmente viver e sentir feliz e pleno do que a gente está fazendo. Qual é o seu sentimento de poder tocar sem ninguém, só com as câmeras e os técnicos de som aí? Como é que é essa sensação? Na verdade, eu tenho que agradecer a você, porque é uma possibilidade de falar com a galera, falar com o público. Então, eu sou muito feliz, porque eu sei que agora você está a milhões de visualização na frente desse festival. Então, eu sou muito feliz de poder compartilhar, poder tocar com você, com alguém, porque música para eu é não sozinho. Você não toca sozinho música. É para mundo, é para unificar os povos. E então eu sou muito feliz de poder tocar, porque com essa pandemia é muito complicado. Não tem também bastante show online, ao vivo. Então, já esse para eu é já uma satisfação que bem grande. Tá bom, Burris. Agora outra coisa. E você faz muita coisa, né? Faz produções. E tem envolvido aí um monte de workshop. Eu gostaria que você falar um pouquinho mais do seu trabalho que você faz também de passação de conhecimento. Que você não só toca, executa, mas você passa conhecimento também através do workshop, masterclass, como você fala. E outros. Eu gostaria que você falasse um dos seus trabalhos que você faz de passar conhecimento, porque eu acho que isso que talvez está fazendo viver um monte de artistas, passar conhecimento online e receber dinheiro para isso. Eu não tenho esse conhecimento para passar para ninguém, é por isso que eu não dou aula, não faço nada, eu só toco. Como eu não posso tocar, eu fiquei criando cabras aí. E bode, tudo para vender, para ganhar dinheiro. Agora, você vive disso. Eu gostaria de saber como que está se desenrolando aqui, se você tem curso, o que que tem. Pode vender seu peixe, falar para quem está nos assistindo, saber o que que está fazendo. Se alguém se interessar também a aprender esse tambor, onde encontrar, como fazer, se não tem, qual é a outra alternativa que pode fazer para aprender e tirar o som aproximadamente com o tambor belé. Fala para nós. Primeiro, para alguém, pessoas que gostam dessa música, porque tudo que você ouvi
estava a minha composição. Se você gostaria de ouvir mais, só colocar Boris Reine Adelaide, Boris Reine Adelaide, no Spotify, iTunes, Google. Você vai achar todas as minhas músicas. Boris Reine Adelaide, Reine Adelaide. E para, se você gostaria de saber mais nesse tambor, eu da aula também online, ao vivo, com possibilidade de aprender a técnica do tambor, desse tambor, porque tem o belé, que é a forma que eu mostrei no primeiro, mas tem também a técnica do belé, que é uma técnica bem específica, que pode aprender com conga, só, e posso ajudar a ajustar conga para, tipo, esse conga pode sair som como esse tambor, mais ou menos, porque não é a mesma, mas essa técnica posso aprender, eu da aula, e é possível também de fazer masterclass, workshop. Eu já fiz na Martinica, eu já fiz na Guiné-Conakry. E tudo isso hoje é ao vivo, mas tenho também uma estrutura que está perto do metrô Anhangabaú, que se chama Casa Preta Up, que é meu estúdio, que eu posso também dar aula lá, no estúdio. Então, já estão sabendo mais ou menos que Boris pode oferecer para vocês. Agora é para vocês jogarem. Já fiz a minha parte, ele fez o dele. Agora, se você tem interesse a conhecer e a saber mais do que ele vem fazendo por aqui, quer fazer gravação, pode falar com ele, mas o estúdio lá é pequeno, né? Bom, qualquer coisa, vocês entram em contato com ele. Vamos falar o que tem para falar. Pode entrar em contato comigo com a página da Instagram, que é Boris Percus. No Instagram, você pode mandar uma mensagem para ver que você gostaria de aprender. E Facebook, Boris Percus ou Boris Reine Adelaide. Então pronto, é com essas palavras de Boris que a gente vai encerrar a nossa sessão do Boris. Mas já vai acontecer o Hélio Ramalho. Hoje eu acho que eu só escolhi Povo Preto para tocar hoje. Depois vai tocar agora o Cabo Verde, Cabo Verdiano, diretamente de Cabo Verde. Qual é o nome dele? Hélio Ramalho, já na sequência. Muito obrigado, Boris. Até a próxima. Boa viagem, que você está indo trabalhar lá no outro lado também, dando aula, né? Está indo para Martinica. Tá tudo bem. Boa viagem para você. Muito obrigado. Se a gente se encontrar até ano que vem, feliz ano novo para você. Obrigado, gente. Olele mubalo, utayagafe, eleve de l'Africa, rapaz. Deixa eu te falar, hoje é o dia. Boa noite, primeiramente. Boa tarde para quem vai assistir no dia seguinte. Bom, não sei o que vai ser, mas tudo bem. É mais um dia de Festival Gringa Music, é um dia de felicidade, porque nós estamos realizando... não é o sonho, mas estamos vivendo, porque o palco faz parte de nossas vidas. Sem palco a gente não consegue viver, a verdade é essa. Então estamos muito felizes de estar aqui nesse momento, mas essa noite é especial porque vai começar com som da África, afrodescendência, das Américas e principalmente África. Sim, fazem parte desse grupo aqueles que vêm das Américas aqui, América Latina, América Central e tudo mais. E África também. É por isso que esse som é bem rítmico, rico na poesia musical. Dá para entender? Não dá. É só sentir e vai poder entrar e mergulhar no som e no ritmo. Sim, é um pouco politizado, sim, porque a gente faz a política mesmo. A nossa vida é política. Senão não estaríamos aqui. É por isso que os textos também se vai falar de política. Mas somos uma poesia também. É sim, Povo Preto, é poesia. É por isso que poesia do início até o final. Mas também vai ter umas poesia cantada, slap. Como é que chama aquele estilo? Não sei. Mas vocês vão descobrir aqui. Mas eu já conheço um pouquinho. Anangola, é bom demais. É bom, é muito bom. Mas a gente está falando aqui de Ngungu Gila. Ngungu Gila é um disco que foi gravado
do jeito que foi. Mas é bom. É por isso que eu estou cantando essas músicas. Talvez é a única banda que eu estou cantando as músicas assim, tão fluindo fácil. É porque realmente me toca e me encanta. Aí eu vou chamar aqueles que vêm de todas as partes do mundo e vão poder se apresentar hoje com vocês na Gringa Music. Eu peço uma grande salva de palmas. Pena que não vou poder ouvir essas palmas. Mas eu quero ouvir mais alto, lá atrás de tela de vocês, uma grande salva de palmas para Pupacanda e Afrosom. Bom show e até já. Vilão em cena. Minha vida é um dilema. Separar para escrever dá mais de 1000 temas. Em filme de mistério, sou o vilão em cena. Desde o dia em que eu nasci, eu nunca, nunca soube ser criança. Logo cedo fui doado experiência do mundo adulto. E sem saldo a meu favor, tomei doses de ódio, de raiva e de rancor. O ódio minou meu corpo e o amor foi para o pó. Todas as vicissitudes desta vida, vivi e as sobrevivi. Fui a presa e o caçador. Presa de mim mesmo. Caçador de quem? Não sei. Só sei que sobrevivi usando a lei da selva. Apliquei tudo que eu sabia, não fiquei somente na reza. Desde então, sigo esta trajetória. Guerras, morte e exílio transcrevem minha história. Uma história de luta com derrotas e vitória. Não tive formação. Meu passado é uma triste história. Hoje, sou um poeta que não tem boa grafia nem conheço a gramática. Se escrevo canções e poesia, é porque vivo pela prática. Não crio problema, sou a própria matemática. Multiplico saber e subtraio a ignorância. Esta é minha temática. Neste palco da vida, vivo vários personagens. Sou o bom, sou o mau. O amado, o odiado. O sã, o chapado. But I don't give a fuck. Sigo a risca meu próprio papel, guerreiro nunca pipoca. Se viver um grande ofício, então sou ator, vida louca. Minha vida é um dilema. Separar para escrever dá mais de 1000 temas. Em filme de mistério, sou o vilão em cena. Wanga wange, wanga wanga, wanga wange, wanga wanga, wanga wange, wanga wanga, wanga wange, wanga wanga. Mongalo kwimbaga kisabu makamangi vitiligi oh ujembo kwangi vwaliligi uochaji vilio monaga mbele jipalaga uochalo wele kabendaga mbele wanga waluvali wanga wange wanga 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 wange wanga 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 wange wanga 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 wange wanga wanga. Kisabu makamangi vitiligi sunji ya volonga monogo ujembo kwangi vwaliligi uokiaji vilio monaga mbele jifalo mayalaga uokialo wele kabendaga
ambele wanga walu vale wanga wange wanga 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 wange Saga, oh wanga wetu eto twa mbondogo twalo kudibwidisa wanga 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 kitadi wanga ditaje wanga kitadi wanga ditaje deixado sem mapa, sem bússola nem guia. Em meio a trilhas apagadas, alguns de nós se perdem à luz do dia. A atmosfera poluída, mente humana em desarmonia, produzem fracos desejos e causa dor e agonia. Reggae, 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 reggae. Sua raiz, reggae, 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 o imbondeiro da matriz, reggae, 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 a sua raiz, reggae, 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 o imbondeiro da matriz.
para o além. Campos novo verás, não são os de Jerusalém. São belos campos de paz. Seja um novo agricultor, cultive e joga semente. Não espere pela chuva, fortaleça sua mente. Reggae, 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 reggae a sua raiz. Reggae, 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 reggae o imbondeiro da matriz. Reggae, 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 reggae a sua raiz. Vamos agora ao Imigrante, que dá título ao disco gravado, que é Ngungunjila. Isso aí, Pupa. O que é Ngungunjila exatamente, para o pessoal já se engajar mesmo? É, Ngungunjila é o imigrante, significa imigrante. Ngungu vem de um pássaro, que é um pássaro que migra no decorrer do tempo, em várias estações, geralmente ele migra e muitos deles acabam até nem voltando. Então, baseando-se nesse pássaro que tem um processo migratório, e a banda também, como ela está formada com pessoas de várias nacionalidades, então intitulamos que o disco fosse também Imigrante. É para descrever a formação da própria banda também. Ah, isso aí, galera. Então vamos lá curtir esse som, então. Camungungue, Camungungu. Temu dia soko kangi di sotela, swa dia sumbangi di sotela, gota dia gimbanda. Oki dia kela shi, kangi di sotela, kwevye kamungungu. Kamungungwe, kamungungu. Temu dia soko kangi di sotela, swa dia sumbangi di sotela, gota dia gimbanda. O que dia que ela chica, que de sotela, que vie camungungu. Mamãe de langongo cai jingue, papá de langongo cai jingue. Mamãe de langongo cai jingue, papá de langongo cai jingue. Mamãe de langongo cai jingue, papá de langongo cai jingue. Mama jila ngongo kai jingi, papa jila ngongo kai jingi. Salo nyungo ngongo, kala toye ngongo anjela. Ukoso kutwa lo vita, alo tushana majena. Uwe nyo wangeji, uadifuanga na ninjela. Toka meche de yeje, o que a voz de cumbela. Mamãe de langongo cai jingue, papai de langongo cai jingue. Mamãe de langongo cai jingue, papai de langongo cai jingue. Mamãe de langongo cai jingue, papai de langongo cai jingue. Mama jila ngongo kai jingi, papa jila ngongo kai jingi. Uku vinda makwetwe, kualo tende sama kanga. Tualo zele someso, demba kilunji nikikonda. Tualo levolo ishi, niifuwa ya mindele. Mama jila ngongo kai jingi, papa jila ngongo kai jingi.
Mamãe de langongo cai gente, papai de langongo cai gente. Mamãe de langongo cai gente, papai de langongo cai gente. Mamãe de langongo cai gente, papai de langongo cai gente. Gongo kai jindi, papa jilangongo kai jindi, mama jilangongo kai jindi, papa jilangongo kai jindi, mama jilangongo kai jindi, papa jilangongo kai jindi, mama jilangongo kai jindi, papa jilangongo kai jindi. É isso. Agora vamos para outra canção, que é Babilônia, que descreve a distorção de como vivemos no mundo que vivemos hoje. A informação é importante, mas quando somos poluídos de bastante informação, acabamos não absorvendo nada de especial da informação que vem. Então, a Babilônia, ela descreve isso. Babilônia é o caos, dilúvio de ideias falha, inunda a sociedade com conceitos banais. Trouxeram ordem ao caos pelo orgulho solitário, métodos vencidos, rótulos adulterados. Estamos testemunhando uma nova idade média, seguimos arquitetando nossa própria tragédia, com desejos bárbaros, paixões, vício e devaneio. A família humana vive o circo de rodeio. Babilônia é o caos, Babilônia é o caos, Babilônia é o caos. Babilônia é o caos, Babilônia é o caos, Babilônia é o caos. Babilônia é o caos, Babilônia é o caos, Babilônia é o caos. Babilônia é o caos, Babilônia é o caos, Babilônia é o caos. Este mundo que criamos é um oceano de ilusão. Vivemos nos afogando no aquário das emoções. As nossas invenções são meros jogos de fuga. A mente segue em retrocesso, é o gelo tomando chuva. Um temporal de informações que alaga um pensamento. A memória fica encharcada e o raciocínio segue lento.
Já não sei se é nascimento, apogeu ou decadência. Pelo que o tempo revela, estamos à beira da falência. Babilônia é um caos, Babilônia é um caos, Babilônia é um caos. Babilônia é um caos, Babilônia é um caos, Babilônia é um caos. Babilônia é um caos, Babilônia é um caos, Babilônia é um caos. Babilônia é um caos, Babilônia é um caos, Babilônia é um caos. Agora vamos de Afrique. Percebo que nada mudou. A mesma tática opressiva, o mesmo rolo compressor. Desfilam suas ideologias, querendo nos dominar. Mas despertados já fomos pelos mensageiros de lá. Estude nossa história para rever o vosso engano. Fomos roubados e escravizados, mas somos nobres africanos. Lembro o Império do Mali, que mete Songa e Congo, Kuxigana, Tombouctou, Yoruba, Bezantini, Ndongo. Afrique, África, Afrique, mama África. Afrique, África, Afrique, mama África. África, Afrique, mama África. Afrique, África, Afrique, mama África. África é a pátria mãe, berço da Ásia e da Europa. Foi a luz na idade escura, África é o começo da rota. Pesquisa e checanta de ouro, Lumumba, Garvey, Maomé, Mansa, Musa, Kenyatta, Nkrumah, Chaka Zulu, Sekotore. A história africana tem rasgo de esplendor. Prenderam, mataram seus filhos, mas ela não morreu de dor. Drogas e alimentos tóxicos para concluir o extermínio. Disseminam terror e guerra, polui mar e sol e rio. Afrique, África, Afrique, mama África. Afrique,
África não pode ser e jamais será o lixão do mundo. Contra a CIA e a KGB, povo africano, não vamos ficar mudo. África não pode ser e jamais será o lixão do mundo. Contra a CIA e a KGB, povo africano, não vamos ficar mudo. Na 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 na. Agora vamos de Anangola, que retrata o sofrimento do povo angolano. Lelo fundanga yabo, kofa kikwene kubwa. Ana mindele ya funa, avelo kakwa eje. Ezo twa kwa yembo, aloto kota komeje. Jimbenu oi dimbekita, misongo ni mauta, bangenu jango ni matemwe. Echi wofolo watula, jimbenu oi dimbekita, misongo ni mauta, bangenu jango ni matemwe. Bandaga okizola, kelombo kuzani mbembwa. Zambi watu bando kweyo, metu kwa lobo niyenga. Bandala okizola, kelombo kuza nimbembwa. Zambi watu bando kweyo, metu kwa lobo niyenga. Lenge muluanda o isungi twalo mona toba wabilu kangamba dala itu popola maohashia zobo mwiji anangola ya bokela ene ya shito metoni mati bandala okizola kelombo mkuzani mbembwa. Zambi watu bango teyo, eto twa loko dienga. Bandala okizola, kelomba ngonza nimembwa. Zambi watu bango mweyo, eto twa loko dienga.
Isso aí. Pupa. Pessoal quer saber o que é xinganeca. Xinganeca quer dizer reflita. É uma canção que nos chama a refletir sobre as situações da vida que nós vivemos. Então, ela tem as traduções nas nossas plataformas, se entrar nas nossas plataformas digitais do grupo da banda, vai encontrar, elas estão lá, tem as traduções para poderem compreender melhor essas canções. Às vezes é um pouco complicado, o pessoal diz, não, mas porque, conforme o Yannick disse na abertura, as músicas, às vezes, certas coisas a gente precisa sentir, e não ir muito pelo sentido exato da coisa, mas sim poder sentir o feeling, sabe? Mas poder encontrar a tradução também é melhor, mas para preparar o pessoal, nós criamos as traduções e tem lá para o pessoal poder entender. Essas canções é proposital nas línguas nacionais para poder também ajudar no resgate da cultura tradicional banto no Brasil, que é uma das culturas que contribui muito para a edificação do Brasil. Xinganeka, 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 ngambe xinganeka, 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 ngambe xinganeka, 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 ngambe xinganeka, xinganeka. Tubala kele mwazanga Tukasele makuninama Yatu ambatele makanga Mzala ndolo nidinyota Jivile ndumba mulungwe Mwene kutu muloji Nganga ya kilimbengu Kuvanga, yo adilongo kutanga, sova nizimesele, masola dinimbanda, kitanga na kya kudyongeka, shane numikulu nindanda, hadi ya volo twa mondo, balumu kenu twa ndovanga. Xinganeka, xinganeka, ngambe xinganeka, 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 ngambe xinganeka, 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 ngambe xinganeka, xinganeka. Exindumba dia twa tombwe, manyinga mavulwa mbombo. Fange jami jaki dip, kwa vutu evo nzongo, esha munyana ukola, owa mubeta udila, kwa vutu ambombo masoshi, kwa vutu akandembila. Fange jami lembala lenu, oizua ya uvika, anafrika balu mukenu, Kitanga na kialo vita Mwa kwa kushika shikenu Mwa kwa kuimba imbilenu Mwa kwa kusamba sambenu Akwa kupela pelenu Eno mweji ya kubanga Yo adilongo kutanga Eno mweji ya kubanga Yo adilongo kutanga Sovani jimesele, masola dini mbanda,
Itanga na kya kujonge kak. Jane no mikulu nindandak. Hadi ya volo twa mono. Balumu keno twa ndovanga. Shingane kanga me shingane kam. Shingane kam. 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 É isso aí. Agora vamos partir para a canção Marcos Garvey, que é o patriarca da panafricanidade. Pessoal, muito obrigado por assistir. Espero que vocês gostem, estejam gostando. E, bom, estamos nas redes sociais, né? Pupacanda e Afrosom, assim como nas plataformas também. E, bom, vamos interagir. Estamos também com músicas novas já preparando e... Se a força dos nossos quereres nos motivar bastante, e esse ano já podemos estar gravando novamente. Então vamos lá, muito obrigado. Mano Mira na batera. Júlia Unter no baixo. Nico Noia na percussão. Guitarra. Juan Manrique. E Pupacanda nas vozes, na poesia. Muito obrigado e até uma próxima. Tá vendo que tu atula quando ia andar pelo cambula quatro no mate bué. Jango inda ni makuwa Tondo lenu jimedo Kuneno kanzenu jimbotu Teka menya shanga winyi Kimbenu yo wakwa makutu Banze lenu marco Mosa ya garra Mukunji weto Afrika Mosaia Garvey, imbile no marco. Mosaia Garvey, ngunza yetu yakidi. Mosaia Garvey, viva mwenyo keto tu ambondo. Marco Mosaia Garvey, watu londe ke sonjila. Marco Mosaia Garvey, Wabululo Kijimbo Keto. Marco Mosaia Garvey, Wabokelo Ujimu Angana. Marco Mosaia Garvey. Banzele no Marco Mosaia Garvey.
Ukunji wetu Afrika, Mozaya Garvi. Imbile no Marco, Mozaya Garvi. Ngunza yetu yakidi, Mozaya Garvi. Banzele no Marco, Mozaya Garvi. Kunji wetu Afrika, Mozaya Garvi. Imbile no Marco, Mozaya Garvi. Gunza yetu yakidi, Mozaya Garvi. Obrigado a todos. Ei, gente, showzaço, showzaço. Cadê? Maravilha. Por favor, falou de distanciamento social, vai lá. Não, tô brincando, cara. Que é isso? Mano, muito bem, obrigado aqui. Obrigado, maravilha do show. Na última vez que vocês tocaram no Gringa Music, eu não tava, né? Eu acho que eu fui tocar também, né? Não deu pra eu assistir o show. Pupa, tira essa máscara, por favor. Aí eu não assisti o show de vocês, mas agora eu consegui apreciar e aproveitar mais da delícia aí, da diversidade rítmica e temática de som de vocês. Meus parabéns a vocês e continuam sempre, né? Mesmo com a pandemia, tem que continuar. Tá tem que mais continuar. Difícil, mas não está firme. É, eu sei. E eu gostaria também de fazer umas perguntas para vocês. Juan, você tá tocando. Tô vendo você fazendo um monte de trabalho aqui. Você não pode falar que tá difícil, não. Juan tá tocando. Tenho que agradecer. Guitarrista, tá tocando com todo mundo. Todas as lives do mundo, eu tô vendo ele tocando. Tô vendo você tocando. Mas os rostos, o resto eu não tô vendo, não. Pupa, me diz uma coisa. Quanto tempo já depois da pandemia, desse ano, que você voltou a tocar? Porque a última vez que a gente tocou foi em novembro, né? A última foi em novembro? Novembro. Nós dois com o projeto aí. Da Feira Preta. Feira Preta. Mas como é que tá? Não, com essa formação, vamos falar bem. Com essa formação, qual foi a última vez que vocês não tocam, né? Acho que foi já seria um ano, foi mais ou menos um ano completando em novembro, porque a gente conseguiu no tocar Sesc, na, né? É, no o último foi no Sesc. Febre, em Sorocaba. Foi em novembro. Ó, oh, gente, olha a situação que os artistas estão passando. Em novembro, parou de viver desde novembro até hoje. Imagina que são vivos do show como eu. Eu fui que a cabra lá na Bahia. Na Bahia. E eu vou vender para comprar equipamento de som. E tem alguns aí, mano, tipo, parado pra não tocar.
Mas qual é a sensação agora de você se reunir outra vez depois de um ano, fazer o São Pupa? Fala para mim. Como é que foi agora? Sentindo essa... É verdade que ensaio é ensaio, né? Sim. O jogo é o jogo. Como é que foi aqui com essa pressão? Porque eu acho mais pressão tocar à frente de câmeras que plateia. Eu não sei vocês, hein? Não, para mim, realmente, ele é... pode perceber até tocar esse microfone, né? Acabei esquecendo, nem usei o microfone. E também nem ninguém lembrou também, eu até dei um toque aí. Acabei sem o próprio usar o próprio microfone para ter uma maior audição, porque é uma pressão, né? A gente está... é diferente, assim, quando você está no ensaio, quando está tocando, é uma outra coisa. Mas deu para fazer o trabalho e... ele surgiu da necessidade, porque nós vimos que algumas coisas foram minimizando e a gente trabalhando, e decidimos voltar a ensaiar, mas de uma maneira com maior segurança também. E aí depois surgiu o convite da participação do festival. Cara, a gente está muito, porque o artista, ele pode escrever, o poeta pode fazer tudo, mas você precisa mostrar o material, precisa executar, precisa fazer a arte. Então, o convite e a participação no festival, quer dizer, trouxe para nós uma energia novamente, ele recarregou nossas baterias, então acendeu. E os eventos todos que estão acontecendo da melhor maneira, com maiores cuidados, ele traz de novo uma esperança para o próprio artista. O artista, ele sente uma motivação, ele consegue perceber uma luz verde ao fundo do túnel, apesar de que esse túnel parece estar um pouco mais distante, né? Mas a gente vai se reinventando, né? Então foi motivacional reaparecer a esse palco para mostrar esse trabalho. Eu fico muito feliz aí. Eu gostaria de saber, tirando esse trabalho aqui, como que vocês aproveitaram o dia da pandemia? Vocês ficaram criando, arrumando algum projeto novo? Como é que tá? Essa linda menina, qual é o seu nome? Júlia. Júlia, eu não conhecia a Júlia. Não... A Júlia já está conosco há bastante tempo. Já estamos quase 2 anos. Quase 2 anos. Sério? É. Então, eu que não chamo vocês há 2 anos. Não, não fui eu. Não se vê faz tempo. Foi a pandemia. Ah, muito bem, muito bem. Mas eu acho que, do jeito certo, é continuar a fazer alguma coisa, né? Não sei se vocês estão fazendo, estão compondo, tentando outra vez arrumar outra coisa para fazer no futuro, ou estão aí, João? Ô, Juan, fala para mim. Peraí. Ah, tá. Desculpa. Vou passar para o Mico falar um pouquinho mais. É, pode falar. Que a banda, gente, é isso que acontece, é a banda, não é o artista. Então a gente vai tentar falando com um pouco, cada um vai falar alguma coisa. E ele é de onde? Eu sou de Catamarca, Argentina. Norte Argentina, Cordilheira dos Andes. Não acredito. Sabe que ontem tinha aqui, ó, argentino, o nome dele é Luiz. Você conhece? Não conheço. Aí ele me criticou, ele falou, pô, gringa music não chama argentino. Eu falei, mano, não conhece argentino, não. Argentino não gosta de tocar. Aqui, Luiz. O argentino music eu não conheço, eu sinto muito. Eu gostaria muito ter tango. Nem se foi aqui no festival, mas na programação do gringa music, já foi pedido música de Argentina, eu não consegui responder, eu fui pesquisar, andei São Paulo inteiro, não encontrei. Mas já apareceu um jovem que tinha acabado de chegar e eu até indiquei a ele alguns músicos para ele montar uma banda. Até hoje ele não voltou. Falei para ele, assim que você tiver trabalho, me chama que eu vou contratar. Tem espaço, claro. Até hoje ele não fez absolutamente nada. Com a pandemia, não sei se ele foi embora. Então, às vezes fica difícil se enturmar nesse período de pandemia, né? Mas e antes? O que você vai fazer para nós? O que você pode oferecer para nós? Eu, particularmente? É. Você conhece tango? Faz tango? Olha, eu sou mais... A minha região é mais o folclore argentino, né? Eu adoro o folclore. Chacareira, sambas. Samba também tem? São mais ritmos que tem a ver com... Vem da cultura afro-peruana, né? Tem eu contrato. Essa mistura. Quando você consegue isso pra mim? Ah, se você organizar... Então, se eu para organizar, você organiza. Tem um tambores, tem um músicos em casa. Tem muita gente que toca nos grupos que tem argentino. Quem vai tocar amanhã? Não lembro, acho que Tríptico tem argentino também. Mas eu não conheço um grupo que tem liderança argentina. Sim. Tipo, que a expressão argentina domina. Vamos dizer assim, eu não conheço. No Peru, uma cantora eu aqui. Já conheço um monte. Que tem a Marta, tem um monte de gente aqui.
Avarito, que vai tocar no domingo, acho eu. E, mas só que a Argentina, olha, eu... Nós conhecemos uma cantora muito boa, que consegue falar aqui, porque ela não está aqui agora, mas ela realmente mora aqui, chama Lucia Spivak. A Argentina? E ela canta tango, canta tudo, né? Passa meu contato, que eu quero falar, eu quero que a gente fica, quanto mais gente fazendo diferente, melhor para nós. Eu procurei realmente, Luiz, gente, não consegui a Argentina, é por isso que não tem Argentina. Viva Maradona e é isso. Valeu, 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 obrigado. Quer falar mais uma coisa? Eu só queria falar que a gente está preparando com muito entusiasmo um material novo, que vai vir bem contundente, intenso, com uma visão nova, também inaugurando a Júlia na composição, né? Que a Júlia, coitada, ela entrou na banda, fizemos um show, dois ensaios, e começou a pandemia. Então, ficou uma pausa aí, sem cerveja, praticamente um ano. Mas a gente, embora que às vezes não tão presente nas redes, estamos trabalhando muitas coisas, desde arte visual até novas composições, poesias. Sempre a mente criativa está aí, né? Eu vi o... Qual é o seu nome, chefe? Luiz. Ô, Luiz. Não estava falando Luiz. Com você, eu estava falando contra o Luiz, mas tá bom, Luiz. Eu vi a equipe de fotógrafo também. Aí. É legal, mas agora eu vou dar a última palavra, mas eu acho que tem que ser a Júlia falando. Júlia, você não é a única não, viu? Não. Não, você não é a única não. Porque eu também passei por essa fase aí, eu fui na turnê na Itália, hoje é dia 3, eu cheguei, saí do Brasil dia 4, cheguei dia 5 lá, era para começar a turnê dia 7. Aí o presidente lá resolveu lockdown geral. Só que onde eu estava indo tocar... Não tinha pandemia lá. Aí eu estava ainda no Fiumicino, foi declarado lockdown. Então eu saí do aeroporto ficando fechado dentro de casa. Então nunca toquei, nunca fiz turnê. E depois voltei para o Brasil. Então, quando ele fala de você ficar só dois shows, eu falei que você não é a única, porque você está melhor ainda que eu. Eu não consegui nem tocar. Você tocou dois shows, então tá bom. O que está aprontando para os próximos dias aí para a banda? Fala para mim. Bom, agora eu estou tendo a oportunidade de trabalhar nas composições desse novo álbum que a gente está trabalhando. E, pô, para mim está sendo uma experiência, foi difícil, vou dizer, porque logo quando eu entrei com aquele gás para Pupacanda e Afrosom, pandemia, eu estava super afim de compor com eles. E agora que a gente voltou, está sendo demais a gente ter esses momentos, esses encontros nos ensaios para poder compor. E esse show aqui está sendo demais, essa oportunidade da gente voltar, né, com tudo, fazendo essa sonzeira muito massa que a gente preparou. E, bom, acompanhem, vai sair novidades aí, vai ficar no ar, na surpresa, nos nossos próximos trabalhos. Ouviram aqui a banda Pupacanda e Afrosom deixando um recado para vocês acompanharem eles nas redes sociais. Vai lá ouvir o som deles. Eu não vou cantar mais porque já cantaram aqui, senão eu cantava um pouquinho. Vão ouvir lá o som deles, que é maravilhoso. Curtem lá e tenta ajudar de alguma forma aí as bandas que estão passando dificuldades e os artistas. Bom, já a seguir vai entrar Boris, diretamente de Martinica, que vai mostrar a sua tradição e sua cultura. E enquanto isso, eu vou pedir a última palavra de despedida e vai ser da Júlia. E eu, tchau para mim, eu vejo vocês daqui a pouco. Última palavra, últimas considerações. Fala pro povo. Bom, pessoal, quero agradecer por terem assistido e quero pedir para que vocês acompanhem os nossos trabalhos, tanto no Instagram quanto no Facebook. As músicas que vocês ouviram aqui hoje, vocês encontram no Spotify, no YouTube, é só procurar. Logo mais a gente tem novidades sobre os nossos próximos trabalhos. Exatamente. Esse tipo de mulher que a gente gosta. Mês de março, é março, é por isso que elas têm que falar mesmo, fala o que quiser. Júlia, pode falar mais. Eu quero que você fale mais. Falou bonito, hein, viu? E brilhou. Eu quero que você brilhe mais, porque esse mês aqui é de vocês. Então, aproveitando, eu quero agradecer a presença aqui da Mandinga Produções, Luiz Roberto, produtor,
artístico, veio acompanhar a gente para fazer os trabalhos fotográficos aqui. Eles estão cuidando da parte da banda, do marketing, das nossas postagens, das nossas fotos. Então, quero agradecer a toda a equipe do Mandinga Produções que vem fazendo esse trabalho com a gente. Obrigado. Hasta la próxima. Muchas gracias. Cuídense. Muito obrigada, Gringa Music. Obrigado, até a Gringa próxima. Music. Obrigado, Estúdio Trampolim. E até a próxima. Boa noite, voltei mais uma vez, porque hoje é dia de muita alegria mesmo, porque na maioria tocou meu povo, né, povo preto, e eu fico feliz mesmo, porque o estilo é outro, não queria misturar tanto, mas acabei misturando aqui, porque cada um traz a sua forma de fazer, sua forma de expressar, e isso é muito importante para o Festival Gringa Music, apesar desse momento difícil, mas a gente tenta fazer ele ficar leve através da arte. E para finalizar nosso dia de hoje, terceiro dia de festival, ainda está faltando 4 dias, estaremos aqui até dia 14. Mas hoje vamos trazer aquele que vem do outro lado lá. O que você falou mesmo? De onde você veio? O cara vem lá. Se você não conhece, vai aprendendo aqui. Porque é neto musicalmente falando, da Cesária Évora. Vocês devem conhecer. Mas só que ele não traz aquela música, não. Ele é moderno. Moderno no seu pensamento. Moderno na sua forma de fazer. Moderno na sua forma de executar. Sim, ele já fez muita coisa, andando muitos palcos. Aliás, eu já cantei do lado dele. Mas antes, ele nunca soube. Porque ele é maestro demais, ele chega no tempo que cabe a ele para brilhar. E hoje ele chegou para abrilhantar nosso palco, trazendo a sua obra, a diversidade que ele carrega de todos os lugares que ele andou. Ele gosta muito de Maranhão. O que, que tem lá no Maranhão? Eu não sei, mas ele adora Maranhão do Brasil. Eu acho que ele se acha mais maranhense que cabo-verdiano. Mas ele vai dizer que é mentira. Mas enquanto ele estiver aqui no Brasil, ele é mais maranhense que qualquer outra coisa. Mas ele é cabo-verdiano, porque cabo-verdiano não troca a sua identidade para nada. E vocês vão ver isso musicalmente. Ele vai trazer a sua música, a sua cultura, explicando vocês como é que se faz. Agora, sem mais nada a falar, vocês vão descobrir o talento dele, usando os elementos eletrônicos muito modernos, o som e também mecânico. Ele vem de lá, daquele lugar. As ilhas são lindas e maravilhosas, ricas em cultura e em diversidade. E ele vai nos representar hoje e mostrar toda a diversidade que encarna as ilhas de Quemorabeza. Ele se chama Hélio Ramalho. Uma grande salva para ele e bom show a todos vocês. Thank you.
Macerala, o checa uno. Macerala, serala. Macerala, o nombo checa. Já me senti um musgatão de que tá bem. Me sento na porrada, mojo, carnaval tá bem. Erra, brincadeira só. Jams que a parriba, moi um fantoche. Se a parboche, moi um furtuche. Resolver dar volta, pa moja, o que tá acontecendo? Ti barboche, moja samba, tá bem. Ti barboche, moja samba, tá bem. Samba. Sim, me que carnaval, me que tradição. Junta mami pra não bem fazer as coisas sapo. Bem boca vaquim, junta bo violão. Junta mais batucada, oh batucada junta manos. Oh não junta mais batucada. E na terra é fervedura em a gente. Oh sap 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 ponha mãe. Oh sap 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 chavach. Oh sap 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 ponha mãe. Oh sap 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 chama sver. Já não chega na sala. Essa fervedura já continua. Oh sub dança ali. Oh menina boa bonita assim. Sem foi bonita, és fantasia, toque na cor. Já tão, coisa na minha mente. Precisa falar coisa atrás do beat. Ai, bocolo, boquini dança, dança comigo, dança, sabe? Oh, sap, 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 mãe. Oh, sap, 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 sap. Oh sap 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 ponha mãe. Oh sap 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 chega mais perto de mais perto colando em mim. Mami é que carnaval. Mami é que carnaval. Boa é que rainha sim, boa que porta bandeira, boa é que princesa, mas boa é que carnaval. Boa que rainha sim, boa que porta bandeira, boa que princesa, mas boa que carnaval. Mi que carnaval, só te que carnaval. Nos tudo é que carnaval. Oh, batucada junta manos. Oh, no junta. Oh, sap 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 ponha mãe. Sap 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 chavach. Oh sap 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 ponha mãe. Oh sap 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 chega mais perto de mais perto colando em mim. Sap on your mind. Oh, sap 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 chabat. Oh, sap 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 on your mind. Oh, sap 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 sap. Shga ma spirit, be ma spirit, colonne me. Mommy, eke carnaval. Tinha toi marinha, tinha sim. Tinha chanja, tinha sim. Tinha ore. Tinha sim, tinha neck saraf, tinha sim, tinha bo, tinha sim, Mr. Chincha, Batmanzinho, ai, não tem tradição, não tem carnaval, não tem tudo escoça, ossa, batucada, é a junta manos.
Minha esperança é mais grande, a minha vida bafazinha se meterá. E a minha esperança é mais grande. Oh, chuba, vem na nossa terra. Corta labrado, cabo ronca mas, cabo chapla manha panhop na cama, pamot pardal da labanta se, cabo chapla manha panhop na cama, pamot pardal da labanta se, oh pardal, esperança é mais grande. Oh, chuba.
Mais um pouco de retorno para mim, de voz e MPC, por favor. Se me dançar, a herança, ai, nosso povo.
caras nem batem palma. Vocês. Barneda. Boa noite. Obrigado para quem está assistindo a gente. É um muito prazer de estar aqui fazendo essa música, esse som trazido da origem de Cabo Verde, África, para o Brasil, para o mundo. E de ter essa influência que a gente está fazendo aqui, né? Baixo, MPC, eletrônica e outros recursos. Guitarra, enfim. Muito boa noite, eu espero que vocês gostem. Vamos seguir o baile. Minha gente, e na Dom Barneda, ai, um crê Barneda, ai.
Ai, Dom Barneda, doce, entre Barneda, moço Dom Barneda, ai, entre Barneda. Ai, Dom Barneda, sapinha, gente, entre Barneda, cheque Dom Barneda, ai, entre Barneda. Ai, Dom Barneda, doce, entre Barneda, Dom Barneda. Segura, Glaucio. Chupa, me dingra, Dom Torres, me nada uma boa, ai, me dingra, Dom Barneda, ai, dá um abraço, me não creu abraço, ai, Dom Torres, ai, dá tudo esposa, minha gente, oi, ai, eu sabura, me nada uma Barneda, ai, creu Barneda, ai, Dom Barneda, doce, me creu Barneda. Shake Dom Barneda, hai Ungre Barneda, hai Dom Barneda, sa minha gente sabura. Pila! Ué! Fala sim, escusa de falar não, escusa de impedir, nada, nada, nada da justifica. Es boa atitude, es boa maneira, vou tentar conduzir. Para qual motivo? One love, sem violência. One love, paz para nós tudo. One love, mais respeito. One love para nós tudo. Tararira, era. Ah,
pera, tiririro pera. Africanos, africanos, sim, tchasca, nós ora, no onde, não fica mais junto, sim, pra não poder, ajudar aquele, ajudar. Estica bom, bus da boa, irmão. Apoia, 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 apoia nós. E darareira, beira, do tiririro, beira, pá, do tirirara, beira, ai. Tunararira pera, espre engana a gena ainda, espre lejava na conversa, espre puxando um contra o outro, e vou prestar atenção. Espre engana a gena ainda, espre lejava na conversa, espre puxando um contra o outro, e vou prestar atenção. Tirirara pera, tirirara pera. Cortina fumaça na frente. Calma, calma, é sinose, sinose fe. Preto, minha preta, minha mãe é preta. Nasceu num lugar onde tu já é preto. Oh, preta, chega na mim pra não poder. Oh, preta, pressão, pressão. Oh, preta, chega na mim pra não poder. Robodop style, man. Oh, preta, chega na mim pra não poder. O preta já na mi pa não pode. O naia, naia, naia. O naia, o naia. E bom, tata fala sim, e ma bom com que fala. Presta atenção, moço, vim bem pra ajudar, nunca bem pra complicar. O rebotop style. Ô preto, chega na mim. Ô preto, chega na mim. Ô preto, chega na mim. Pração, pração. Ô preto, chega na mim. Ô preto, chega na mim. E rebotop style.
naya, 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 oh naya, oh naya, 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 urubu topsai, oh naya, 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 oh naya, oh naya, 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 naya. Massa. Essa música que a gente vai tocar agora se chama Natura e a gente está produzindo ela, né, no estúdio Índico Azul com o Klaus, e a gente vai fazer um clipe que vai sair em breve dessa música que a gente vai tocar agora, se chama Natura. Quem quiser seguir a gente, Instagram, Spotify, Facebook, essas coisas, Instagram é hr.ramalho, hr.ramalho, e a gente está divulgando as coisas lá, beleza? Contamos um crepe, não, não. Ah.
minha vida, cuida de mim. Mami, me use bem, levanta um chão. Ai, toma vida, cuida de mim. Ai, natura, natural, e natura, natural, e natura, natural, e natural. Dá-me vida, cuida de mim. Mami, você me ati, lá tanto chão. Agradecer mais uma vez. Bom, a gente vai tocar a última música, né? E eu quero agradecer Yannick Delas. Quero agradecer Gringa Music. Eu quero agradecer África. Quero agradecer Cabo Verde, Brasil, São Paulo. Eu quero agradecer todos vocês que estão aqui. Quero agradecer esse estúdio. Quero agradecer Klaus Senna. Tem outras pessoas também que estão envolvidas, né? Tem a Terciane Alves também, eu quero agradecer. E, enfim, eu quero agradecer também aos índios, os indígenas, né? Que eu estou com essa camisa aqui. E foi uma manifestação que eles fizeram, e aí eu quis usar. Eu quero agradecer também quem trouxe essa camisa para mim, né? Que se chama Carol. Muito obrigado. E vamos tocar a última. E essa música se chama Feliz. Então, bora felicidade. Deixa eu sentir groove. Botem saúde,
contento de escusa. A toca tem motivo ficar triste. Pra modo hoje um dia feliz. Setembro era pra pular. Nui! Ah, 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 ah.
Valeu, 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 Hélio, valeu, Hélio. Obrigado, obrigado pelo show. Vem cá, vamos trocar uma ideia aqui, basicamente. Eu acho que você vai precisar do seu microfone. Tem como desligar efeito ou vai ficar assim? Ah, fica aí no seu, aí vou ficar no meu. Evitando Covid-19. Caramba, 19, 19. O Hélio, valeu pelo show, foi um prazer, sabe? Obrigado, sabe que sempre é um prazer enorme te receber no projeto. E é sempre uma felicidade para nós ter apreciando a sua arte e sua maneira própria de fazer o único também, né? E eu gostaria de perguntar para você uma pergunta que eu estou fazendo aqui para todos os artistas. Depois desse tempo de ficar parado, ferrado, para não falar palavrão, a gente ficou bem ruim. Não é só por falta de dinheiro, mas por falta de viver. Porque a gente não consegue viver sem palco, sem plateia, sem exercer a nossa profissão. E a nossa profissão não é só uma profissão, mas é sim o modo de viver que a gente escolheu. Como é que faz você ficar todo esse tempo parado e de repente voltar a tocar nesse formato aqui dentro do estúdio? Não é para gravar, mas para fazer um show. Eu quero entender as suas impressões e o seu sentimento de fato. Cara, teve várias coisas, né, até chegar aqui. Depois, tipo, quando começou a pandemia, e aí todos os artistas, né, na verdade, né, quase foi pro abismo, né? Quase todo mundo, na verdade. Foi difícil, cara. Tá sendo difícil. Graças a Deus eu tenho ajuda de outras as pessoas, né? Que gostam de ajudar artista. E eu recebo. Chegou um pouquinho mais aqui. Mas eu vou continuar falando bem longe. E... não vai pegar. Não vai pegar? Pode falar agora? Ah, agora eu acho que tá. Dá. E esse formato, cara, que a gente fez hoje, e eu passei toda essa pandemia com esse MPC. E aí eu comecei a gravar as minhas coisas, criar, compor, enfim. E aí eu quis fazer um pouco diferente, que a gente sempre toca com a banda, e a gente optou por fazer uma coisa eletrônica, com orgânico, com acústico, com baixo e... é uma experiência que a gente está fazendo. Na verdade, eu gosto disso, né? Cada show a gente vai participar, vai aparecer com uma coisa nova. E eu gostei. Acho que a ideia é essa, né? De trazer essa coisa roots para o eletrônico. É o que eu tento trazer. Tipo, a linguagem de São Nicolau, que é a ilha que eu nasci em Cabo Verde, misturado com a eletrônica e com os outros elementos. Que a ideia é essa, na verdade. Entendi. Mas eu gostaria de saber o que você está pensando fazer. Já que em 2021 a gente contava com retomada das atividades culturais, a gente poderia voltar aos palcos. E nesse momento estamos agora no vermelho, não sei como é que fala, a bandeira vermelha aí. Eu gostaria de saber como que você. Será que isso dá uma luz para você? Será que te leva a pensar, mudar, fazer outras coisas, continuar na música? Ou como é que você pensa fazer? Eu gostaria muito de saber, assim. Eu sou um artista, cara. Apesar que eu tenho outra profissão, né? Mas eu me sinto mais feliz sendo músico. Então, eu acho que tenho certeza, né? Eu vou continuar sendo músico, correndo atrás. Tá difícil, vai ser difícil. A Gringa Music é um grande motivo, né? Me motiva, eu acho que motiva outras artistas que não são daqui do Brasil, porque trazer essa música que não é daqui do Brasil para o Brasil é uma coisa bem difícil. Você sabe disso, Yannick. Sim. E a música já é difícil, mas eu continuo insistindo, cara. Eu tenho certeza que eu tenho que trazer a minha cultura, eu tenho que mostrar a minha cultura para o mundo. Eu tenho que falar onde que eu nasci. Eu tenho que cantar em crioulo. Eu tenho que
Essa é a minha participação na música. Eu vou continuar na música. É, mas eu gostaria de falar para as pessoas, talvez que não sabe que Hélio é engenheiro civil, mas que se nega, né, nessa profissão, como eu também me nego numa profissão que eu fiz, nem tenho vergonha de falar aqui. Mas tudo bem. A gente às vezes faz as coisas para agradar os pais e a gente acaba de escolher outros caminhos. Mas é isso, né? Eu perguntei isso porque eu sei que você não gosta dessa profissão. Literal, não gosta de trabalhar com ele. Isso. Então você gostaria de fazer música e caso que a música não está te sustentando, talvez você pense outra coisa, isso, ou voltar, ou ir para outra, sim, coisa. Que é uma, na verdade, você já me mencionou nessa profissão minha, é uma coisa que eu me formei, na verdade, foi isso que eu vim fazer no Brasil, estudar, fazer faculdade em engenharia civil. E essa música, que eu espero que a música dê, né, que a partir da agora também vai ser muito mais difícil, né, cada vez mais difícil, mas temos que insistir, cara, porque eu sou artista, cara, eu sei fazer isso, eu sinto feliz fazendo isso. É isso, a felicidade que a gente tem ficando no palco. Sim. Eu peço que alguém, se ouvir isso, entender que não é só por dinheiro que a gente toca. Não, não é essas ajudas que nos faz feliz. A gente precisa viver. E viver, para nós conseguirmos viver, precisamos do palco, precisamos de plateia, sim, sim, precisamos de exercer essas atividades de cultura para a gente sentir vivo. E eu, quando eu voltei a tocar, Hélio, depois de ficar tanto esse tempo, eu senti como se eu tava, voltei a viver. Sim. Mano, uma coisa assim, maluca. Eu falei, caramba, agora eu tô sentindo. Eu me senti gente. Verdade. Eu tava criando esse cabra lá na Bahia, mas isso não me deixou assim. Eu gostava, mas tipo, eu achava que isso ia uma vida. Mas depois que eu voltei um pouco, eu falei, não, cara, não tinha vida lá. Agora que eu tô vivendo. Sim, sim. Então, tem uma... É. Bom... Isso que eu gostaria de saber, mas Hélio, você está fazendo alguma coisa, está vendendo um curso? Porque tem muita gente fazendo esse curso. Talvez você poderia, não é só mostrar sua arte, mas talvez passar conhecimento, sei lá, de música cabo-verdiana. Cabo Verde é um país rico, né? Rico musicalmente, culturalmente. Talvez você ia mostrar tchabeta aqui, o pessoal, sei lá, dando aula de tchabeta, sim, dando aula de funaná, tem um monte de gente aqui, é batuque, um monte de gente interessada. Será que você tem alguma coisa aqui, está fazendo, ou só está de boa produzindo seus negócios? Não, fazendo nesse sentido que você fez a pergunta, não. Mas é uma coisa que está na minha cabeça sempre, que é a minha cultura, eu quero fazer. Se isso tem alguma saída aqui no Brasil, por que que não posso também mostrar esse outro lado? Bom, eu não vou falar isso como uma saída, mas eu vejo isso como uma obrigação. E eu vou te obrigar a partir de agora. Boa. Isso vai te dar um sustento, mas Hélio, sinceramente, isso vai te engrandecer mais. Você poder passar conhecimento para os outros. Para a gente poder ter um nicho maior. Imagina você fazendo funaná original, mas outros fazendo um funaná pirata. Importante é que eles reverberam o que você vem fazendo. E nós, o original, vamos ganhar sempre maior que os piratas, entendeu? Ou seja lá, as pessoas poder tocar e desfrutar, seja lá para o uso próprio ou para uso comercial, mas sim, expandir a nossa cultura. Eu acho um dever para você, como cabo-verdiano, não conhece outros músicos, como você está aqui. Você tem esse dever aí, monta um curso e passa aqui para a gente poder tentar ajudar a divulgar. Mas monta um curso aí para passar conhecimento, mostrar um pouquinho mais de Cabo Verde que as pessoas não conhecem, só pensa aqui umas ilhas lindas e acabou. Na verdade, eu lembrei aqui, a gente tem uma parceira chamada, acho que você conhece, né? A Mildred. Eu conheço um monte de gente. Sim, eu sei. Mas é uma negona muito massa. E a gente tem já vejo, agora já. A Hermes conhece, o Hermes conhece, na verdade. E a gente, eu e ela, a gente tem um projeto de, só que com crianças, entendeu? De trazer a cultura de Cabo Verde, como que a gente brincava lá e como as crianças brincavam antigamente aqui, entendeu? Fazer essa troca.
essa fusão, na verdade, de culturas, de brincadeiras e de brinquedos. A gente faz nas escolas. É muito legal, mas eu quero cultura que vai poder nos dar dinheiro. Isso que eu quero. Boa. Mensagem passada. Eu quero é dinheiro, cultura como fonte de renda e economia criativa. Isso que eu quero. Se você conseguir fazer isso para mim, eu agradeço. Sim. Muito obrigado com essas palavras, com Hélio, grande Hélio Ramalho, que terminamos nossa noite. Eu chamo vocês todos para amanhã, 7 horas, vamos ter show de quem? Não me lembro. Ah, Débora Sana, da Itália. Vai estar aqui apresentando as músicas italianas da terra dela, onde ela nasceu, onde ela cresceu. Então, até lá. Obrigado. Vou agradecer aqui o GECOM Comunicações, Estúdio Trampolim e todos os seus elementos, muito obrigado, até a próxima, tchau, tchau. Valeu, Hélio. Obrigado. Valeu, Klaus.